estamos na Fenatran 2024, uma oportunidade para falar de tecnologia. Cheguei no stand agora da Randon. Michael, vamos conhecer tecnologia que vocês estão apresentando por aqui, né? Com certeza. Muito bem-vindo, Tarcísio. Vamos falar sobre tecnologia, mais especificamente sobre tecnologia autônoma, que é o que nós estamos apresentando aqui hoje. Perfeito. Vamos mostrar que aqui no Mecânico Online que aparece é a tecnologia, o veículo, né? Exato. Então esse é o nosso veículo. Ele embarca uma tecnologia autônoma, que é o foco da nossa, do nosso desenvolvimento. Então o nome dessa tecnologia é AT4T, Autonomous Technology for Transportation, que reflete um pouquinho da nossa função, que é realizar transportes em ambientes controlados. O número 4, ele se baseia nos quatro pilares de desenvolvimento da tecnologia, que são hardwares de alto desempenho. Então nós temos câmeras, lidars, radares, que são fundamentais para o correto mapeamento do ambiente. Nós temos um segundo pilar de desenvolvimento, que é a parte de percepção. Então a percepção é responsável por mapear o ambiente, inserir o veículo nesse ambiente e justamente entender tudo que está ao redor. Pessoas, veículos, obstáculos, para que assim ele possa navegar por esse ambiente. E aí vem o nosso terceiro pilar, que é o pilar de tomada de decisão. Então a tomada de decisão é importante para que o veículo possa parar, desviar de obstáculos, executar as trajetórias do ponto A para o ponto B na maneira correta. E por fim, a parte de controle, que é efetivamente o que realiza o controle do veículo. Então nós controlamos o powertrain elétrico, os motores, inversores, a parte de freios também é controlada por controle e principalmente a parte de direção. Então a tecnologia AT4T se baseia nesses quatro pilares justamente para prover soluções para ambientes controlados. Eu vou utilizar esse veículo aqui em que situação? A gente sempre fala que é uma situação de ambiente controlado. Então a gente fala pátios logísticos, como por exemplo, movimentações de semi-reboques nos pátios da Randon Corp, pode ser uma das aplicações. Mas também a gente fala de portos, aeroportos, aplicações agrícolas, mineração. Então, todos os ambientes que têm uma condição controlada, eles podem receber esse tipo de solução. Perfeito. Desenvolvimento brasileiro? Brasileiro, 100% nacional. É um dos nossos... É um orgulho nós podermos dizer que esse é um desenvolvimento 100% Randon Corp, 100% nacional. E nós temos fomentado a tecnologia no Brasil. Perfeito. Realmente chamou atenção aqui, porque vocês estão mostrando a tecnologia autônoma aplicada dentro da necessidade de uma interna aí do transporte, né? Exatamente. Então, a gente sempre ressalta que é uma tecnologia para aplicação em ambientes controlados. A gente não está falando de rodovias ou ambientes externos. E é uma tecnologia 100% nacional para a movimentação, para o transporte, em termos gerais. Perfeito. Vou agradecer mais uma vez aqui ao Maico. Mostramos todos os detalhes. Tem alguns vídeos, algumas animações aí que a gente está aproveitando para ilustrar essa matéria, esse conceito desenvolvido aqui no Brasil, presente pela primeira vez aqui na Fenatran 2024. Obrigado, hein, Mike? Excelente, eu que agradeço, Tarcísio, muito bom falar contigo. Valeu, um abraço. Um tchau, abraço. Tchau. Nascida busca incessante por tecnologia e inovação. Moldada pelo olhar visionário de uma corporação que acredita e constrói o amanhã. É assim que surgem novas possibilidades, novos horizontes e soluções que transformam a maneira como nos conectamos e nos movimentamos. Como resultado de pesquisas tecnológicas guiadas pela Randon Corp e conduzidas pelo Instituto Ercílio Randon, tenho orgulho de ser uma solução 100% brasileira. Com o objetivo de levar mais agilidade e segurança em movimentação para ambientes controlados, sou programada para operar com excelência em diversos segmentos, como por exemplo no campo, em operações portuárias e aeroportuárias, ou em outras movimentações logísticas, mas sempre respeitando a premissa de um ambiente controlado. Minha operação pode ser adaptada a diferentes veículos e tipos de propulsão já existentes, mas também poderei assumir novas formas, habilitar designs inovadores e conceitos do futuro, para assim iniciar uma nova missão. Baseado em um algoritmo proprietário patenteado, faço parte de um complexo ecossistema, com hardwares de alto desempenho,
funções para identificações de ambientes e movimentação guiada por inteligência artificial. Sou capaz de identificar e me acoplar a diferentes tipos de implementos e encontrar a melhor rota para chegar ao destino. De forma automática e precisa, ajusto meu comportamento dinâmico de acordo com o implemento a ser transportado. Com informações em tempo real, de forma remota e segura, você pode me acompanhar e monitorar o status do seu veículo e as informações logísticas. A navegação é controlada por um sistema que combina inteligência artificial, visão computacional e unidades de controle dedicadas, com um alto poder de processamento. Por imagens de alta definição e combinado com uma densa nuvem de pontos, identifico qualquer obstáculo e sou capaz de tomar as melhores decisões. Sou capaz de realizar manobras complexas, inclusive reversas, finalizando todos os processos de maneira segura e otimizada. Sou um agente para a descarbonização da indústria da mobilidade, contribuindo para um futuro mais sustentável. Posso ser integrada com o universo de soluções Randon Corp, pensadas e desenvolvidas para a mobilidade. Eu sou um conjunto de hardwares de alto desempenho. Eu sou um sistema de percepção avançado. Eu sou um sistema de tomada de decisão. Eu sou um sistema de controle preparado para guiar a solução. Eu sou a AT4T, Autonomous Technology for Transportation.